convidados especialíssimos que, se tudo der certo, estarão em suas cadeiras logo menos, pra gente falar muito sobre rock and roll, comida, bebida, só aquele assunto ótimo pra falar na hora da janta, porque obviamente se a gente começa um programa às 9 da noite, a gente ainda não comeu. Pelo menos eu não comi. Também. Natália Rodrigues, você já jantou? Eu nunca janto às terças-feiras, só quando eu volto pra casa. Você faz jejum intermitente? Não, ai, quem me dera se eu conseguisse ser magrinha. Ia ser magrinha. Olha o pessoal querendo confesso. Não, de terça-feira eu bato o rango 11h30, meia-noite, toda terça. É o jeito, né? É o jeito. Mas... Nossa, a gente come antes de vir pra cá, dá uma moleza que a gente não consegue nem falar. Tá. Mas vale a pena porque a gente, pelo menos a gente se diverte aqui. É ou não é, Emerson Souza? Muito boa noite. Boa noite, é isso aí. Pô, você tá bem animado hoje, hein? Tô animado mesmo, tô animado. Ele jantou. Não. Ele comeu, a animação dele é que ele comeu, a barriga tá cheia. Não, tô bem uma feijoada às 7 horas da noite. Jantei não, terça-feira eu janto 1 hora da manhã. Boa. É, bom. Mas tomei o shake já. Né? Tomou um shake, muito bem. Tomou um shake. Quer fazer um merchan? Não, não vou fazer um merchan, eu só vou dizer que hoje nós vamos falar de cinema pra caramba. Tem o Globo de Ouro, que é a prévia do Oscar, já dando sinal legal do que vem pela frente. A gente vai falar, por exemplo, do Roberto Carlos deixando o especial da Globo pra Coca-Cola entrar. Tem uma, a gente vai, tem coisa, vamos explicar essas coisas, vamos falar de música, vamos falar de cinema, vamos falar de show de rock and roll. De... Vamos falar de culinária? Vamos falar de branded content, vamos falar de culinária, vamos falar de viagens etílicas. Vamos falar de bebidas. De bons drinks, muito bons drinks. Bons drinks. O programa hoje vai ser bem legal. Falaram juntos. Que treinado. A gente tá treinando. Antes de chegar aqui, a gente fica no WhatsApp. Muito boa noite, Rei do Carmo. Já jantei. Tô forte. Boa. Pra mais um Rock Reclame. Lembrando que esta é minha última. Pô, vai nos abandonar. Todo mundo tá abandonando a gente, meu. Brincadeira. Mas o quê? Na próxima terça tem o Rodrigo Branco já de volta aqui. De volta das férias, meu. Isso. O cara tá todo bronzeado, postando no Instagram. Vai voltar Rodrigo Preto, né? Ele vai voltar Rodrigo Bronze. Eu tô mudo pra ver ele super branco, rock and roll, voltando moreno de sol. Pois é. Muito bem, a gente começa sempre com rock and roll, esse querido Rock Reclame aqui na Kiss FM. Abrimos com sempre alguma conexão com os nossos convidados. A gente abriu com The Rock and Roll Kamikazes, Campari and Toothpaste. Você acredita que tem uma música com o nome da Campari no título, cara. Que coincidência, não? Será que a gente vai falar com alguém dessa marca? Talvez não. Talvez sim, vamos descobrir daqui a pouco. E o nosso outro convidado esteve agora no final de semana no show dessa banda, lá em São Bernardo. Os caras são cracassos pra quem curte rock and roll de verdade. Então a gente, em homenagem a ele, Suicidal Tendencies com Ain't Gotta Take It, Pedrada, e a gente já volta com o Rock Reclame. Muito bem, você ligado aí, dá uma olhada o que vai ter no programa Reclame lá no Multishow, quinta-feira, 5 da tarde, e a gente já volta para comentar. Disseram que eu fiquei americanizada, ganhei muito dinheiro, fiquei muito rica. Gente, olha, eu tô pensando aqui comigo, sabia? Eu podia ter sido Carmen Miranda, ou ainda posso ser uma espécie de Carmen Miranda dessa nova geração, né? Porque talento eu tenho pra isso, não tem? Artista nata, gente, eu tenho talento pra quase tudo que tá ligado à arte. Né? Não? Vocês não acham? Não? Ah, o pessoal de casa tem certeza que acha, né, gente? Vocês não acham que eu levo muito jeito pra tudo, pra qualquer coisa assim que eu vou fazer? Então, enquanto vocês vão pensando aí, é o seguinte, vou falar o que vai rolar no Reclame dessa quinta-feira às 17 horas no Multishow, que tá bem legal. A gente traz o making-off da ação de Mastercard, que foi criada pela Actuel Mix e que deu cartão vermelho pro assédio sofrido pelas mulheres no futebol. Também fomos até o Palácio Tangará para mostrar tudo que rolou no 4º Congresso de Marketing Brasileiro de Live Marketing. E Felipe Luque da Lulara TBWA bateu um super papo com a Mariana e o Cef, mais uma diretora, chegando aqui pra gente. Bom, é isso, gente. Gostaram? Quinta-feira, às 17 horas, no Multishow. Eu acho que agora eu vou criar outra coisa. Quer ver? Eu vou fazer uma coisa livre, assim. Ó, peraí que eu tenho jeito. Tipo... Fazei, gente, cadê o aplauso? Gente, até dançar, eu sou maravilhosa! Muito
Muito bem, então você viu aí Bruna Calmon cada vez mais performática nas nossas chamadas. De Carmen Miranda dessa vez, cara. Então fica ligado, quinta-feira, 5 horas da tarde, tem programa Reclame inédito. E agora a gente vem aqui pro rádio pra apresentar a nossa convidada. Daqui a pouco tem mais um, a gente espera. A gente tá torcendo pra não tá parado no trânsito. Tem, mas você deu os caras. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, depois de Suicidal Tendencies. Que banda que esteve aqui no Brasil agora, recentemente, no final de semana, fechou em São Bernardo do Campo, aqui na Grande São Paulo. E o nosso, um dos nossos convidados esteve lá. Não está aqui ainda, mas lá ele esteve. Está atrasado. Acontece. Vamos torcer para que ele seja uma questão de tempo. Enquanto isso, por favor, Emerson Souza, apresente a nossa convidada pontual. Vamos lá. A gente começa assim. Vamos lá. Ela é formada em Engenharia de Alimentos. Migrou para o marketing, passou por empresas como Unilever e Natura e hoje lidera a área de marketing do grupo Campari no Brasil. Ela é? Essa pessoa pontual, que vai dar uma aula pra gente, pop, de comes e bebes, né? É Daniela Paula. Daniela Paula! Seja muito bem-vinda, prazer enorme estar com você aqui, Daniela. Prazer é meu, obrigado pelo convite, uma honra, tô aqui me sentindo meio blogueira, celebridade, enfim. É, aproveite, né? Fazendo a minha estreia. Então, vamos fazer o possível para manter esse clima de amistoso. Mas com certeza, eu vim de barco, né? Por isso eu cheguei. Né, cara, São Paulo tá um caos. Não, a gente vai... Quem acompanha as nossas redes sociais no arroba programa Reclame já sabe quem é o nosso outro convidado. A gente vai fazer esse suspense básico, até porque vai que ele não vem. Não, ele não faria isso com a gente. Mas daqui a pouco a gente o apresenta, mas São Paulo tá um caos, cara. A gente fica aqui na Avenida Paulista, 2200, é o estúdio da Kiss FM, pra chegar aqui o negócio... Só barco num dia como, né, esse de chuva. Até Natália Rodrigues, que vem a pé pra cá... Até eu, que atravesso a rua, tive que pular a enxurrada. Teve que dar uma remada aqui. Muito bem, muito bem. Nós vamos começar o nosso papo. Bora! Daniela, você hoje representa não só a Campari, né, que é uma bebida icônica e super tradicional, como o grupo Campari, que tem várias outras marcas também. Mas a Campari é uma bebida de muito história. Tem gente que talvez até ache que é brasileira, né, porque fez tanto parte da cultura popular por aqui. Mas é uma bebida italiana centenária, não é isso? Exatamente. O ano que vem, Campari completa 160 anos. Então, assim, é uma bebida que aqui no Brasil, ela chegou mais ou menos por volta de 1950. Então, também já tem muito tempo que está aqui. E tem uma história incrível, né? Assim, é uma bebida, eu acho, super sedutora, misteriosa, né? O sabor, a cor... Só ela é assim, né? Total. E ela, assim, ela foi criada em 1860, né? Então, o Gaspari Campari, que foi o criador dessa bebida, ele era um comerciante de bebidas, apaixonado pelo tema. E aí ele misturou aí algumas ervas com álcool e criou essa bebida que até hoje a receita é um segredo. Dizem que tem 3 pessoas no mundo que sabem essa receita e não sabem nem quem são as pessoas, né? Então, não sei o quanto isso é mística, o quanto é storytelling, o quanto isso é de verdade. Então, a gente outro dia até estava falando sobre isso e parece que agora tem uma pessoa que é a que sabe, que detém essa receita, esse blend de ervas, que é o master blend. Tem que ensinar pelo menos para mais uma, porque de repente... Vai passar o bastão, né? Essas outras duas aí, elas morreram ou elas estão com... Eu acho que uma pode ser ela, uma dessas outras duas pode ser ela. Ou é segredo para ninguém ir atrás, também, né? Entendeu? Muito bem. E fala um pouquinho pra gente também dessa história do grupo Campari no Brasil, porque tem desde marcas que cada vez mais fazem sucesso, né? Você tem a Aperol do grupo, por exemplo, que se tornou uma febre por causa do drink, né? Do Aperol Spritz. Tem Sky, tem Wild Turkey. Tem Martini, tem Contini. E tem não. Mas tem várias tradicionais. Tem Sinar, tem Cinzano, tem Drury, tem Dreyer. Ou seja, você pega desde o Super High Society até a galera do Boteco Raiz ali. Então, o portfólio hoje no Brasil tem 19 marcas. E é bem interessante, porque a gente está tanto no segmento super premium, né, como você falou, Bulldog, Wild Turkey, Grand Marnier, que são marcas Espolon, Appleton, enfim, uma série de marcas que estão até mais nesse universo da mixologia. A gente tem um portfólio mais premium, que é Campari, Aperol, Sky, Sagatiba, também uma marca do grupo. Sim. E o portfólio popular,
Dreyer, Drury, Solvente, Sinar, Suzano. Então a gente tem a capacidade de ser muito democrático, né? De falar com vários com públicos. Você sempre vai encontrar, desde o bar mais simples e popular até o mais luxuoso, com certeza vai ter uma marca do Luiz. Você tem que provar todas essas bebidas para trabalhar na Campari, você tem que provar elas. Degustação, né? Você faz degustação? Ah, é muito importante a gente conhecer os produtos que a gente trabalha, né? Então, é interessante você conhecer também a diferença com a concorrência, então... A gente faz parte meio do nosso dia a dia, a gente provar... Tomar um pouquinho por dia. Já zerou o portfólio do Brasil, pelo menos? Conheci todas. Olha! E no mundo, né, o grupo tem aí mais de 50 marcas, então... Que demora mais um tempinho pra aguentar. Exatamente. É bom, o que não vai faltar é marca para provar aí ao longo dos anos. São quantas marcas no Brasil? 16? 19. 19, e por que não chegaram as demais aí para completar esse portfólio todo? Então, país, né? Eu acho que tem oportunidade para a gente ir trazendo mais marcas, mas também tem categorias que às vezes são mais desenvolvidas em outros lugares e aqui não tanto, né? Você pega, por exemplo, tequila, é uma categoria que nos Estados Unidos ela é super desenvolvida, no Brasil ainda não tanto. Você tem a parte também dos licores, dos conhaques, tem que na Europa está mais desenvolvida do que aqui. Se eu for pensar a própria Perol, por exemplo, ninguém nem conhecia, muito menos consumia no Brasil, né? Teve que ter um movimento específico para que isso se... Porque eu lembro quando a Perol chegou no Brasil em 2006, que era até conta da DPZ, eu fui até no lançamento, e a bebida não aconteceu naquele momento, e ela já era a bebida mais consumida na Itália, né? Aqui ela veio junto com a mixologia, veio junto com a Aperol Spritz, com o drink, né? Exato, e tem uma curiosidade de Aperol, é uma bebida que fez em 2019, completou 100 anos, é uma bebida centenária. Mas pra gente, aqui no Brasil, ela ainda é um bebê, né? Porque ela chegou há pouco tempo, e enfim. Mas também é uma bebida que tem uma história incrível e já tá presente aí no mercado há muitos anos. Muito bem, muito bem. Eis que adentra o nosso segundo convidado da noite. Tudo bem? Tudo bom, e você? Seja bem-vindo. Característico. Então, por favor, já no embalo, Natália Rodrigues, apresente o nosso segundo convidado, por favor. Ele é cozinheiro, chefe, músico, empreendedor e motociclista. Nossa! Comanda o Sal, entre outros restaurantes, mas virou celebridade depois de bombar no Masterchef. Pois é. Senhoras e senhores, com vocês, ele mesmo. Henrique Fogaça. Lindo! Boa noite, gente. Muito obrigado pelo convite. Desculpe o atraso. Cidade tá um caos. Eu fui parar em outro prédio, que eu achei que era pra lá e acabei. É que você não vem de barco que nem eu. Eu só cheguei porque eu cheguei de barco. Porque, gente, tava terrível. Realmente. Hoje tá complicado. Mas muito obrigado pela presença, Henrique Fogaça. Completando esse papo com Daniela Paula, diretora de marketing do Grupo Campari no Brasil. A gente já fez um pouquinho da introdução da questão de todas as bebidas. Fogaça, ela tava explicando um pouquinho pra gente do portfólio, da história da Campari. Um pouquinho de como funciona tudo isso. Queria que você contasse pra gente um pouquinho da sua história com comida. Eu já ouvi algumas histórias do início da sua carreira nessa história. Sim. Desde que você era sonho desde criança ser cozinheiro, até que, meu, não tinha nada na geladeira, você começou a ter que fazer pra sobreviver. Justamente. Uma vida de solteiro. Sim. Como é que foi o começo da carreira? Bom, eu sempre fui uma criança ou adolescente que eu sempre gostei muito de comer. Eu acho que esse é um primeiro passo pra você ser um cozinheiro. Porque quem não gosta de comer não vai ser bom não na cozinha. Não tem jeito uma coisa, né? Com certeza. E aí eu tinha mudado para São Paulo há 20 anos atrás. E eu trabalhei em vários lugares. Trabalhei num banco aqui na Paulista, inclusive. Tá funcionando? Tá. E... Qual era o banco? Qual era o banco? Banco Real. Banco Real. Depois o ABN comprou. Eu trabalhei ali 5 anos. E eu tinha muita comida congelada. Minha mãe mandava de Ribeirão Preto algumas marmitas congeladas. Eu morava com a minha irmã e sempre aquecia ali no micro-ondas e comia. Mamãe salvando a vida. Até que um belo dia, antes de eu ir para o banco, me deu uma vontade de comer um bife empanado que minha avó fazia. E eu liguei para a vovó, minha falecida avó. Falei, vó, como é que faz o bife? Ela falou, meu filho, você vai lá, bate o bife, deixa ele mais fino, passa no ovo, na farinha e frita. Eis que fui eu no supermercado, comprei o bife, a farinha e o ovo e fiz o meu bife empanado. E daí não parei mais de cozinhar. E ficou bom assim? Ficou bom? Ficou bom. Ficou igual da vovó?
Ficou, então foi basicamente assim o começo. Você se apaixonou pelo seu próprio talento que você não conhecia. Ah, que eu gostava de comer, né? Eu achei legal cozinhar. Uhum. Eu já tinha cozinhado em Ribeirão Preto quando eu era mais novo. Eu fazia muito ovo frito. Uhum. Eu sempre gostei muito. Mas, nesse dia, eu me apaixonei pelo ato de cozinhar realmente, principalmente de comer. E aí não parei mais de cozinhar. E aí foi virando uma bola de neve. Sim. Positiva, né? Obviamente. Eu tenho uma história com a gastronomia parecida, porque eu tinha uns 14 anos, fui pra praia com a família, todo mundo foi embora, eu fiquei lá, eu abri o armário e só tinha leite condensado e miojo. Você misturou? É. Aí eu fiz, e assim eu virei minhas chuteiras e nunca mais fiz nada na vida. Eu fiz uma vez miojo com caro, aquele mel caro. Nossa. Eu fiz um dia isso na minha adolescência. Eu não vou nem falar. Mas eu cozinho. Dormiu 3 horas. Eu não vou nem falar o nome disso aí, dessa sensação que provoca essas misturas. Malarica, na época de adolescente. Ela temperou com ervas aromáticas, né? Antes. 14 anos de idade, você come qualquer coisa. De uma experiência com a Campari, muito gratificante. O ano passado eu fui para a Itália e ali a gente foi comemorar 100 anos de Negroni, uhum. Né? Aqui e... tudo é 100, vocês viram, né? 100 anos de ópera, 100 anos de Negroni, 100 de Campari. Que ano abençoado esse, hein? Foi muito gratificante que eu conheci os netos do Conde Negroni. Uhum. São dois irmãos gêmeos, então foi uma viagem muito bacana que eu fui fazer um jantar e nós aliamos o passeio com esses eventos da campanha. Então, só tenho a agradecer. Demais. Tá? Uma história se, muito legal. Se precisar de acompanhante, né, no que vem, alguma coisa dessa. E eu parlo um pouco de italiano. E Negroni é bom, né? Negroni é bom. Mas Negroni é que tá. Eu, Negroni, sei que Negroni mas eu gosto é uma bebida que você amargo, tem que acostumar. Né? Eu gosto, meu que tipo de comida combina com Negroni? Com Negroni? Com bebidas tipo Negroni, assim. Mais amarga, Campari, o que combina? No meu paladar, acho que um prato um pouco mais ácido traz um equilíbrio com o amargo. Então pode ser, vamos lá, tem um prato que eu faço, que é um creme de limão, que eu faço com vieiras e camarão. Então acho que ele falaria bem. Os aperitivos, né? Que, qual que é a história? Porque todos os bitters, né? Campari, Aperol, eles fazem parte dessa categoria de aperitivos. E, na verdade, como que nasceu isso? A função, esse amargo que tem nos aperitivos, eles estimulam o ácido gástrico. Uhum. E aí ele abre o seu apetite. Sim. Então, essa coisa de com que comida combina, no fim, os aperitivos eles ajudam a abrir o seu apetite para qualquer prato, né? E aí depois você tem os amaros, né? Sim. Que é dentro do portfólio, que na verdade serve para fechar o jantar, né? Que aí ele é o digestivo. Então é muito interessante isso. É, antigamente tinha gente que dava até para criança, né? Um aperitivinho, tipo um Biotônico Vontura, acabava fazendo essa função de álcool naquela época também. Eu tomei um Biotônico, viu? Dessa história também. Daniela, tomei também. Você. Todo mundo, eu tomei um emulsão de Scott que tem um sabor bem delicioso. Já tomou emulsão de Scott? Eu tomava, leite de magnésia. Nossa. Tinha Tafmanê também. Pra ficar forte. Daniela, você passou por algumas empresas antes de chegar na Campari. Você passou por Natura, passou por Unilever, Kimberly Clark, trabalhou desde papel higiênico até indústria alimentícia e etc. Quando você chegou na Campari, com esse portfólio enorme de bebidas, a gente sabe que é uma coisa que envolve a noite, envolve evento, envolve muita coisa. Você, mãe de duas crianças pequenas, como é que foi se envolver com a história? Você já era uma consumidora de Campari? Como que você, o seu perfil, pessoa física dentro da pessoa jurídica? Eu era mais consumidora de Aperol, né? Sempre gostei de Aperol Spritz, acho uma bebida super leve, refrescante, combina um pouco com o dia. Porque depois, no fim, com crianças pequenas, a gente acaba vivendo mais o dia do que a noite. Campari entrou na minha vida assim, muito por conta do meu marido, ele gosta, né? E ele sempre tomava Campari. E eu acho que eu sempre tinha aquela coisa, é uma bebida mais difícil de beber, é amarga, assim, não estava dentro do meu rol. Mas eu me cedi aos encantos do Negroni. Né? Assim, quando eu provei Negroni, me apaixonei. Assim, então eu acho que é uma bebida, ela tem muita personalidade, né? Porque ela tem o amargo do Campari, ela tem o doce do Vermouth, ela tem a personalidade do gin, assim. Então ela é bem completa. Né? Totalmente.
Não, a primeira vez que eu tomei Negroni, eu falei assim, por que alguém paga pra tomar um negócio desse? Porque deve ter sido... Eu falei, cara, que coisa horrível. E aí eu descobri, deve primeiro... Deve ter sido um Negroni ruim. Não, primeiro que é uma coisa que você tem que acostumar o paladar. É. E segundo que paladar. Não era um Negroni tão bem feito assim também. Mas... É, também o cara é acostumado a tomar aqueles drinks com guarda-chuvinha. Não, Maria Mole ou não? É, Maria... Maria, eu vou tomar esse drink que é... Esse drink é mais... Tem na gastronomia, na parte de alimentos, por exemplo, tem alguma coisa que você faz ou que você gosta, por exemplo, que é difícil de comer e acostuma? Por exemplo, fígado é uma coisa que eu achei que dava pra acostumar. Coentro. Coentro eu odiava, hoje eu suporto porque mas dá pra acostumar. Agora, fígado é um negócio que a cada dois anos eu tenho que comer. Fígado acebolado com arroz e ovo frito. Nossa, é raiz, eu gosto, é raiz. Delícia. Fígado eu não consigo, cara. E aí tem gente que faz, não, se você botar bastante cebola, bastante pimenta, bastante não sei o quê. Eu falei, puta, mas aí você come pedra. Você não gosta do que? Do sabor ou da textura? Do sabor, a textura vai fácil, assim. Nossa, maravilhoso. Mas o sabor não desce no meu paladar, cara. Não precisa. E olha que é uma das únicas coisas, eu como olho de cabra, como, tô aí, mas o fígado é um bicho que eu não acostumo. Você sabe que essa questão das comidas, né? Uma vez eu participei de um jantar, que é aqueles jantar às cegas, né? E foi muito interessante, assim, eu tava em Londres, e aí eu fui, tava grávida da minha primeira filha, e eu fiquei super um pouco apreensiva, porque você entra tudo escuro. Eu fui nesse restaurante. Esqueci o nome agora, mas era assim, tava super no auge disso e os garçons que servem são cegos também. Então assim, você não enxerga nada. E aí você tem que usar todos os seus sentidos pra você fazer aquela experiência sensorial. E você não sabe nem o que você tá comendo. Sim. A única coisa que eu fiz... Eu escolhi o menu vegetariano, porque eu fiquei meio assim, falei, eu não sei direito o que vai vir, eu tô grávida. Pé de macaco. Cerebrinho. E aí você pega com a mão, você cheira, você só não tá enxergando, mas você aguça todos os outros sentidos para ver aquilo que você tá comendo. Foi muito interessante. Deve ser uma super experiência. É uma super experiência. Aí no final... você vê o cardápio e aí você começa a falar, não acredito que isso era isso, sabe? Então às vezes a gente também tem um pouco de preconceito com a comida, com aquilo, não gosto de fígado, mas de repente é super bem preparado, no meio de algum outro molho. De olho fechado. Língua, você já comeu? Língua eu já comi. Gosta? Não sou fanático, mas acho legal. O meu problema é o gosto do fígado mesmo. E só, desculpa Emerson, mas só complementando essa história, isso dá pra ver muito, por exemplo, no trabalho do Masterchef e de quase todos hoje os realities de gastronomia, né? A gente come muito com o olho, né? Se não tiver uma boa apresentação, alguma coisa que seja muito chamativa, por melhor que seja o gosto, o próprio cérebro dá um bug ali na história. Sim. Então é uma parte, não é frescura, né? Sim, eu pra desenvolver os pratos, eu trabalho com esses sentidos. Primeiro com o visual, depois o olfato, depois o paladar, depois degustar. Mas é muito importante a construção e a harmonia dos ingredientes e esse fato de você ver. Você vê um prato feio e um bonitão, pode até estar melhor esse prato feio, mas você vai no bonitão. Você já fica sugestionado. Mais cores, né? A gente come com os olhos, assim como se diz. O Fogaça, a gente está falando aí do Fogaça do Masterchef, o chefe vencido, a gente falou do Fogaça bancário. E o Fogaça músico, como é que foi essa história? Como começou? Eu sou punk rock, roqueiro, antes da cozinha, desde moleque. Eu digo sempre que hoje o meu estilo de vida, as minhas crenças, a minha contestação, até na parte de empreender, vem pela música, porque eu comecei desde moleque, 9, 10 anos de idade, ouvindo Iron Maiden, AC/DC, depois ouvi algumas coisas meio black metal, depois conheci o punk, que eu me identifiquei muito, eu entendi as letras, me identificava muito com essa questão de você não se acomodar, de você faça você mesmo, então eu carrego isso comigo até hoje. Você tem um lifestyle punk rock? Total. Os seus restaurantes têm super essa pegada rock and roll, é proposital, então, é por causa desse... Porque é o que eu sou, é uma extensão do que eu sou. Hoje, por exemplo, saindo daqui, eu vou aqui no Beco, tá tendo vai ter uma jam com vários músicos, e eu vou participar cantando três músicas
do Cólera e do Ratos de Porão. Isso. Nossa, aí. Cólera. Nossa, Cólera, não religião, Fábrica Fagos e aí vai, né? Sim, sim. Golpe de Estado. E eu vou te falar, eu sou muito fã de punk rock, mas eu não tenho nem roupa pra discutir o negócio com o Fumaça. É claro que você não tem, você só usa ele... camiseta polo. Hoje que ele tá com uma camiseta mais moderninha. Ela é muito sugestionada. Do Stranger Things. Ele só usa polo amarelo. Mas o Fogaça tá com uma camisa do Brujeria. Que essa também, quem não conhece é mais a fundo. Eu tava com os caras há 3 semanas atrás. Eles foram no restaurante comer. E o vocalista que me deu um boné, duas camisetas, um CD. A gente abriu o programa com o Suicidal, que você tava no show agora. Legal. Em São Bernardo, no final de semana também. Então, sim. Assim, não é a galera que, vou curtir o lifestyle e conheço as mais... Eu gosto de Ramones, né? Sim. Super punk rock, não, você... Eu gosto de Ramones, tenho duas camisetas. Eu vou te falar que eu sou muito grato nesse ponto musical e a gastronomia conseguiu unir isso. Porque eu já cozinhei para muitas bandas de hardcore, de punk. Eu já estive em Nova York, eu fui no apartamento do Joey Ramone. Nada mal, hein? Eu conheci o irmão dele, daí eu fui uma vez, eu fui lá conhecer o apartamento. Já tive várias noitadas com o Watch do Exploited, nós já tocamos juntos. O pessoal do Dead Kennedys, Nuclear Assault, Extreme Noise Terror. Meu, muitas, muitas bandas. E eu sou muito agradecido por vivenciar tudo isso. E é o momento de eu poder também fazer a comida para esse pessoal. Então, juntar música com a gastronomia, pô, sem palavras. E você conquista os caras mais rápido ainda, né? Que a simpatia é legal, mas uma comida bem feita, você faz amizade. E o mais interessante agora... E beber junto também é fácil para fazer amizade. Sim, teve o Slayer, né? Eles acabaram, a banda tá acabando. Nós teve o último show agora em Las Vegas. E eles tocaram aqui no Brasil. Agora o mês passado, e aí foram no Sal também, toda a equipe. O Gary Holt, que é do Exodus, que toca no Slayer, Gary King, e o Tom Araya, que é o vocalista. Foi uma noite surreal, porque eu servia comida, ele estava bebendo, daí eu sentei do lado dele. Ele falou, vem cá, assina o cardápio para mim. Daí eu sentei, ficamos conversando, bebendo cerveja, tipo uma hora e meia. E falamos de tudo, menos de música. Falamos de comida, de família, dos filhos. Demais. Então, repertório é tudo, né? Nossa, foda, viu? Demais. Pra você que ligou o rádio agora no Rock Reclame, a gente tá aqui com o Henrique Fogaça, chefe de cozinha, motoqueiro, rock and roll. E com Daniela Paula, diretora de marketing do grupo Campari no Brasil. O Fogaça deu uma leve aula de música pra gente agora. Então se você falou, meu, nem sabia que o Fogaça tinha uma banda, será que ele toca? Não, ele canta. E aí, se você não sabe o que ele canta, se prepare, porque a gente vai soltar o Eitão aqui, a banda dele, com o Pobre Povo, e a gente já volta com o Rock Reclame. Legal. Muito bom. Muito bem. A gente tá ligado também no Facebook, direto aqui. A gente não pode tocar por lá, porque o tio Mark Zuckerberg não deixa, pela questão de direitos autorais. Mas a gente fica ali, exclusivo. Mandar um abraço pra galera que tá aqui. Ó, tem muita gente acompanhando a gente aqui. A Silvia Coqueiro sempre com a gente. Antônio Carlos Acioli. Er Rey, Fábio Saido. Gerson Panazão. Mila Silva mandou aqui também. Ó, manda beijo pra mim. Denise Almeida Garcia, Priscila Noronha, Aparecido Paulo. Então mandem suas perguntas. Que na medida do possível a gente bota vocês pra dentro do conteúdo. Aliás, a Mila Silva parece que trabalha com Fogaça. Pois é, ela mandou aqui, ó. Ótimo Grande Fogaça, parceiro cara de incrível. Trampo no Masterchef há 5 anos. A Mila? É. Sim. Gente, tá conectada com a gente. A Underground Diva. Ela, né? Temos vídeos? Temos vídeos sim. O que você tem do Fogaça? O do Fogaça, ele tá explicando um pouquinho. A gente tem um trecho de um vídeo onde você explica um pouquinho os bordões da gastronomia. Você explica de uma forma bem Fogaça de ser. O que significa cada frase. Vamos ver aí, então. Vamos botar aí, ó. Bora. Fala Zé, fala João, fala Maria. Tá cansado de fazer miojo, pão com ovo? Quer pagar de chefe? Quer aprender? Então fica esperto, vou dar algumas dicas pra você não vacilar aí com a família, com a namoradinha, entendeu? Passar feio. Então presta atenção, ok? Seu prego, vamos aí. Corte julienne, um corte em tirinhas,
Não sei exatamente a história da Juliane, sei que era uma chefe chamada Jean Juliane e foi a partir dela que surgiu esse corte. Vamos usar uma abobrinha. Abobrinha, viu? Fazer isso aqui, ó. Tira aqui a lateral dela. Você pode usar normalmente com legumes, com carne. Isso aqui é julienne, certo? Fatias finas. Ok? Entendeu? Lambar a banana. Você usa um álcool, põe o álcool, que é o conhaque no caso, ele vai queimar e vai dar um sabor do conhaque um pouco para a banana. Evapora o álcool todo que tem no conhaque e fica só a parte do sabor, do gosto do conhaque, ok? Banana, evaporou o álcool todo do conhaque, sobressai o sabor do conhaque na banana. Aprendeu? Prestou atenção? Entrou aqui, o negócio é louco, meu amigo. Vai recolher lixo, vai se queimar, vai se cortar, ficar na pressão. Quer moleza? Pega na bunda da Dilma. Pois é, pois é. Esse é Henrique Fogaça, dando aulas no estilo mais Fogaça de ser, pra você aprender. Você tem uma carreira meio youtuber, Fogaça? Põe aí. Estamos agora aí, ao vivo. Você tem uma pegada mais youtuber também, assim? Você faz conteúdo próprio? Então, eu fiz um canal de YouTube há uns anos atrás. Mas daí, devido ao excesso de trampo, a gente acabou estacionando. Mas o diretor, que é meu amigo, falou, mano, vamos retomar. Agora precisa arrumar tempo pra poder fazer o canal. Não, mas também assim, três restaurantes, cinco. É, três nomes, né? Você tá fora as franquias. Como é que você administra tudo isso? Mais sua vida, mais sua banda, mais suas redes sociais, mais o programa. Mas que hora você dorme? Eu durmo pouco. Eu não durmo, eu vou dormir quando eu morrer. Pior que eu falo isso. Você fala? Tem uma hora que a gente vai ter que dormir, não tem jeito. É, então, eu tenho vários braços direitos, né? Pessoas comprometidas, dedicadas, que vestem a camisa no trabalho. Vamos voltar em cinco? Porque... Aí a gente bate esse papo aí. É muita responsa, né? Vai voltar e bate em cima mais agora. Ah, tá, não foi. Estamos de volta aqui na Kiss FM com o Rock Reclame, hoje batendo um papo com ele, Henrique Fogaça, chefe de cozinha, e Daniela Paula, diretora de marketing do Grupo Campari no Brasil, que tem muita história aqui, também tem muito mais bebidas que Campari, ela já contou um pouquinho pra gente, tem Bulldog, se você gosta de gin, tem Wild Turkey, se você gosta de whisky, tem Aperol, se você gosta de bons drinks, tem muita coisa, a gente vai saber mais um pouquinho da história do Fogaça e da Daniela em muito breve, porque agora é a hora dele brilhar, chegou a hora da timeline de Emerson Souza. Timeline nesta semana. Então, ontem foram divulgados os indicados do Globo de Ouro 2020. Uma das principais premiações para produções audiovisuais é a prévia, né, do Oscar. Foi mais televisão, né? É isso, é. E a Netflix é o principal destaque com nada menos do que 17 indicações de 14 trabalhos diferentes. Ela ultrapassou a HBO, que teve 15. Exato. O maior finalista é o filme História de um Casamento, presente em 6 categorias, que é o que a Natália vai explicar o que é essa história aí. Seguida pelo Irlandês, também com a Netflix, com 5 indicações, Scorsese. Mesmo número que tem Era Uma Vez em Hollywood, do Tarantino, que é bem bom assistir, curtir. Também é. Coringa tem 4 indicações, incluindo de melhor ator para Joaquin Phoenix, talvez uma barbada aí. E Dois Papas, dirigido por Fernando Meirelles, também 4 indicações. Atrás das 17 indicações do Netflix, como o Emerson comentou, tem 15 da HBO, Sony e Amazon tem 8 cada e aparecem logo em seguida. Entre as produções de TV, os destaques são The Crown, Chernobyl e Inacreditável, com 4 indicações de finalistas cada. Vocês consomem séries também, Daniela, Fogaça?
Sim, sim, sim. O que vocês estão assistindo? Ou os filmes também, esses indicados aí, o que vocês viram? Ah, eu não ouvi. Então, eu assisti aquela Vis-a-Vis que eu gostei. Cara, muita gente fazendo assistindo Vis-a-Vis. Eu tô assistindo, terminando a... Faltou um episódio pra terminar a terceira, acho que tem mais uma, a quarta, né? É. Eu curti. Ah, eu dei uma zerada no Netflix ali. É. Porque eu não assisto muito televisão. Quando você tá com tempo livre, é on demand, na veia. Total. E as séries conquistaram muita gente no Brasil, né? Sim, sim. O que você tá acompanhando? Não, eu tô numa fase, na verdade, que eu tô no mundo, no universo dos programas infantis. Eu falei, né? Gente, todo mundo fala. Zerou, né? Galinha Pintadinha. Aí as pessoas, tô vendo essa série, tô vendo isso, você já começou. Eu falo, gente, não, não, porque, enfim... O dia inteiro no trabalho, quando chega é atenção 100%. O share é 100% das meninas, né? E Coringa, mas... vocês não viram, por exemplo? Eu não vi Coringa. Eu não vi ainda Coringa. Mas eu vi as coisas mais. Eu vi Malévola 2, eu vi todos os infantis. Live action do Rei Leão. Que é a fonte de que eu falo que é a diversidade, né? Que nem você falou, ah, é o universo da noite, é o universo dos bares, o universo da bebida, dos drinks, e depois você bebe na fonte da criançada, né? De brincar de bar, de boneca. Mas foi uma das maiores sacadas da indústria do entretenimento, que hoje você vê os filmes infantis, especialmente os mais novos, você pega Shrek, né, etc. São filmes adulto, né? Quase que adultos que agradam as crianças. É. Então, ah, não, eu vou ver com a minha filha porque ela quer e tal. Você que quer ir ver o Shrek, quer ir ver. Posso fazer, eu posso escrever a coluna dos filmes infantis, né? Que eu tenho. Tá super por dentro. Todo o repertório. Bom, mas quando vocês tiverem com um tempinho, assistam Bacurau também, que é bem legal. Como é que chama? Bacurau. Bacurau. É um filme brasileiro que não foi selecionado para do Oscar. Mas é incrível. Mas é muito bom, vale a pena assistir. Bacurau. O que mais, Emerson? Então, em um novo estudo indica que a publicidade vai continuar crescendo no mundo nos próximos anos, mas em ritmo mais lento. O levantamento do Grupo M, que pertence à WPP, destaca que o crescimento dos investimentos em propaganda vão chegar a 4,8% em 2019, quando foram 5,7% em 2018. E a previsão é que fique em 3,9% em 2020 e 3,1% em 2021. Pois é, vai continuar crescendo, mas não vai crescer tão rápido assim, tanto quanto estava crescendo. Segundo esse estudo, a desaceleração vai acontecer pelo enfraquecimento da economia global. Os Estados Unidos ainda são o maior país em investimento publicitário no mundo e, pela primeira vez oficialmente, o mercado digital passa, 52% do investimento no mundo é já do digital, então tudo que é analógico está correndo atrás ou está virando digital na maioria das vezes. Né? Você vê a prova do rádio, por exemplo, que quem está ouvindo a gente está no carro, está em algum outro lugar, também pode estar ouvindo a gente ao vivo em vídeo lá no facebook.com/programareclame, inclusive dá para mandar sua pergunta por aqui, o cara está na internet também, porque ele não está em São Paulo, ele acessa a frequência, então o que era analógico também é digital e vira tudo quase que a mesma coisa. Mas tem também o lance do production service, ou product placement, por exemplo, as marcas inseridas dentro do conteúdo, dentro das séries, dentro da televisão, que eu não sei se estão contempladas nesse estudo, porque cada vez mais você vê o conteúdo dentro de uma série. Como, não, tem séries das marcas, tem... Sim, tem curta, tem um curta de vocês bem legal. A Campari investe muito em branded content, em contar a própria história com o Fazendo Parte. Inclusive tem um do Clive Owen que eu acho sensacional, que é um pouquinho do americano, que é o precursor do Negroni. Como é que vocês investem em conteúdo? A gente tem um projeto global, né, que é o Red Diaries, que no passado a Campari investia muito naqueles nos catálogos, né, nos calendários. Calendário Campari clássico. Calendário clássico e tal, e ao longo dos anos isso migrou para os filmes, né? Então a gente faz uma vez por ano um curta de 10 minutos e a ideia é sempre tentar um diretor renomado e uma atriz também renomada. Então, e para contar a história de Negroni ou a história de Campari, enfim. Porque Campari sempre teve essa proximidade com a arte, né? Então esse é um projeto global, geralmente é liderado pelo time que está na Itália, é filmado lá, mas a gente veicula no mundo inteiro. A gente cada vez mais quer se aproximar da arte. E eu acho que isso, essa questão de conteúdo, de gerar conteúdo, eu acho que cada vez mais o consumidor quer isso, né? Ele quer entender qual é a história por trás das marcas, quer se relacionar, quer interagir. Então, quer ser interrompido. Essas campanhas mais tradicionais, enfim, acho que estão com os dias contados, né? Exato. E você, Fogaça, nesse universo publicitário, assim, desde Masterchef principalmente, tem muita coisa. Primeiro...
interagindo com os patrocinadores do programa. Sim. E depois com os seus próprios patrocinadores, desde vitamina, já vi coisa de Farmaton até iogurte. Sim. Como é que você está nesse universo da publicidade de pessoa física? Eu estou fazendo bastante coisa. Por quê? Porque eu não sou só cozinheiro. Uhum. Como foi dito, eu gosto de luta, eu gosto de tatuagem, eu gosto de rock, eu gosto de moto, eu gosto de cozinha. Se encaixa em vários... Então, tem um universo bem... Amplo. E as pessoas se identificam e as marcas... Que também vê uma boa oportunidade. Vê uma boa oportunidade. Você prova todas as marcas que te chamam para fazer publicidade? Se eu provo? Você prova ou você... me chamou, eu vou fazer. Pelo cachê. Não, lógico você, que não. Não, tem gente que fala, não, tudo bem, não. Eu fui convidada. Não, tem muita celebridade, tem muitos artistas que eu sou bem seletivo. Tô recebendo tanto, eu vou fazer, independente se eu usar ou não, se eu gostar. Pode ser não. Eventualmente, mas durante esses anos que eu tenho feito bastante publicidade, eu vou na minha verdade. Se é um barato que eu não acho legal, que não tem minha cara, que eu não vou fazer. Dá pra ser vendido assim, o extremo, né? Então... Vender um carro do sertanejo, por exemplo, você da moto e do rock'n'roll fica um pouquinho forçado. Né? Eu acho que isso é um caminho super perigoso, assim, porque eu acho que tem que ter esse fit entre os valores da marca e a pessoa que você vai se conectar. Uhum. A gente, quando convidou o Fogaça pra fazer Campari, assim, foi numa reunião, assim, e aí um dos meninos do time, o Murilo, né? Falou, não, não sei o quê. E a gente falou, nossa... Tem tudo a ver, porque passa muito a mensagem que a gente quer passar da marca, então eu acho que isso, e o consumidor ele vê isso, não adianta você pegar uma pessoa que você vê, assim, tá na cara que essa pessoa não consome essa marca, sim, não tem afinidade com essa categoria, e tá ali... Vegetariano comendo fazendo, né? Fazendo por e o que o consumidor quer ver é a vida real, né? Sim, então, assim, é no dia a dia. Como e fica que é cada vez mais claro, né? Não, não dá pra você enganar mais 200 não milhões dá, de pessoas que dá. Podem te mandar uma mensagem no Instagram. Exato, essa conexão é direta. O cara não achou que é verdade, embora você tenha o direito de fazer a campanha que você quiser. Sim. Mas esse julgamento, ele vem... Acabar. Instantaneamente. O que mais pra gente fechar as rapidinhas do mercado, Emerson? Vamos fechar. Então, como eu falei no início do programa, né, dia 25 de dezembro, a Globo vai exibir seu especial de Natal intitulado Juntos a Magia Acontece. Esse ano, a atração tem um parceiro especial, que é a Coca-Cola. Uhum. Que estará dentro da história em estratégia desenvolvida pela agência W. Macan. A história foi escrita pela jovem Cleissa Regina Martins, descoberta em um laboratório de narrativas realizado em parceria entre a Globo e a Feira Literária de Periferias. Que bacana isso, né? O enredo aborda a importância das relações em família. Que é um pouquinho do que a Daniela já estava explicando pra gente, que assim, é uma história bem construída, interessante, e que a Coca-Cola encontrou espaço para estar ali dentro, e faz muito mais sentido do que ter qualquer filme, qualquer coisa, parar e aí ficarem empurrando a Coca-Cola ali no meio e voltar. Afinal, família brasileira vai contar um pouco da história de conexões familiares e sempre tem uma Coca-Cola, na maioria das vezes, ali na mesa da família, então faz sentido e é muito mais agradável para todo mundo, acho que para a própria Coca-Cola, para quem está passando essa mensagem e para quem está assistindo. E fora essa a inclusão social, de você trazer um talento literário vindo da periferia, abrir esse espaço. Pessoa jovem, negra, encontrada num projeto e que teve espaço para mostrar o seu talento dentro da Globo, que é a grande vitrine para conteúdo, né? Pra gente finalizar, as fotos que o Bob Wolfenson, que esteve aqui com a gente outro dia também, clicou para a nova campanha do Facebook, criada pela agência Wieden Kennedy de São Paulo, viraram uma exposição aqui na capital paulista, intitulada Somos. A mostra traz registros realizados pelo fotógrafo, unindo pessoas que integram os mesmos grupos de interesse e discussão na rede social, mas que muitas vezes nem se conheciam. Então eles encontraram histórias de pessoas que estão num grupo, sei lá, grupo dos motoqueiros. Então, puta, tem o Fogaça, tem outro cara X que eles têm uma conexão ali, juntam a galera, batem a foto, o Bob Wolfson fez várias fotos, muitas foram para a campanha, algumas não foram e eles estão montando uma exposição no Instituto Tomiotá, que fica até dia 12 de janeiro por lá, entrada gratuita, então se você estiver por São Paulo e quiser curtir fotos lindíssimas clicadas por Bob Wolfson, tá uma dica cultural aí, conectada também com as marcas, que isso nasceu por causa de uma campanha publicitária do Facebook, criada pela Wieden Kennedy, e bom conteúdo para você se inspirar
de graça. O que, que tem aí, Emerson? Isso, tem a Regina, a Tânia, tá falando que o programa tá uma delícia hoje. Maria de Lourdes disse que o programa tá um arraso. A Elaine Silva pediu fogaça em casamento. E a Cláudia Scabutini falou, o cara é casado, amiga, então já resolveu ali mesmo. O Renato Teodoro falou, eu posso ser o amante. E a senhora falou, e o Antônio Carlos, a senhora falou, sou voyeur. Tá rolando. O surubão de Noronha. Tá rolando. Fogaça é o principal. Ah, sim, reclame. Fogaça é um cara humilde, da hora, muito gente boa. Adoro você, Fogaça. Já colou Mar mandando aqui. Obrigado. Cláudia Penteado também ligado pra gente. O Murilo Marque também mandando aqui. Dani Fogaça, time Campari ligado na Kiss, ouvindo o Rock Reclame. Então a galera toda conectada aqui. A Jéssica Panazzolo perguntou se a Galeria Campari já veio pro Brasil nessa conexão de marca e marketing, por exemplo. Ainda não. Uma excelente ideia. É uma bola quicando aí. Você não teve lá em Milão, você visitou a galeria. Tira. É sensacional. Como é a Galeria Campari? Ah, ela reúne as obras, porque, como eu estava contando, a história da Campari está muito ligada com a arte, né? E, no início, a Campari sempre patrocinava e convidava artistas italianos para fazerem obras de arte, né? E desenvolverem campanhas. Então, a gente reuniu tudo isso na galeria que fica na fábrica de Campari, perto de Milão. Que legal. Aqui no Brasil, a Campari entra como na parte de arte? Hoje a gente está cada vez mais querendo se aproximar. Esse ano a gente participou do Festival de Gramado, né? Uhum. E cada vez mais a gente quer se aproximar das expressões artísticas que tem, né? Então, cinema, a parte de música, de arte. Acho que Campari tem essa coisa de... É uma bebida que te provoca, né, a sair do óbvio, descobrir o seu lado... Que teoricamente a arte faz isso. Exatamente. Com o ser humano. Então é isso que a gente fala, é uma provocação de arte. Saia do óbvio, né, descubra o seu lado mais misterioso. Uhum. Use seus sentidos, estimule seus sentidos. Então isso tem tudo a ver com arte. E tipo, é a arte do cinema, é a arte da música, é a arte da gastronomia, uhum, né? Porque também tem toda a ver a harmonização com os produtos. Então é tudo que é criativo, tudo que você tem de poder criar e explorar, a gente quer estar com o Campari junto. Campari é foda. Só ele é assim. Disse o poeta, né? Qual que é a sua conexão com a mixologia, com a bebida, tendo vários restaurantes de propostas diferentes? Você curte beber? Você sabe também fazer o drink? Como é que é o seu? Sim, sei um pouco. Minha ligação é mais realmente com a gastronomia, mas é o meu universo, né? Uhum. No Sal tem bom barman, eu tenho o Cão Velho também, então... Então, um gastropub que bem junto, legal, que eu já foi no Cão Velho. Ali é o Rock and Roll, Rango. O Badawi tá envolvido também. O Badawi tá lá também. Então eu tenho uma relação, assim, tenho um pé na mixologia. Boa. Gosto. Na questão do Masterchef, a gente entrando um pouquinho mais nessa transformação que o Masterchef foi até para consumo sobre gastronomia no Brasil, o tamanho do sucesso que foi, e principalmente para você. Eu queria saber assim, primeiro o que mudou na sua vida, então, as portas que abriram, o acesso que você teve a outras coisas, obviamente grana, exposição e etc. E o que mudou em você, pessoa mesmo, assim, se o Masterchef de alguma forma ou essas experiências mudaram você como pessoa? Talvez me amadureceu mais como profissional, como um cozinheiro, mas em quesito personalidade eu sou a mesma pessoa, pé no chão. Uhum. Esse negócio da fama, eu sou muito grato, quando estavam falando de crianças, o tanto de criança que gosta de mim. Meu público é de 3 a 90 anos de idade, então é interessante porque é o que eu mostro ali na televisão, é o que eu sou. Tem edição do programa, tem todo um esquema para ficar. Não é um personagem que vocês criam. Não sou um personagem, não sou. Até que na primeira temporada, quando a gente começou a gravar, o diretor do programa falou, eu fiz uma avaliação, ele falou, não, Fogaça, mas você tem que fazer assim, assim, assado. Como é que foi que você entrou no programa? Desculpa, como que eu entrei? Porque você falou que fez uma avaliação, foi através de... Não, isso já foi no programa. Antes, quando eu fui chamado, vieram atrás de mim, foram no Sal, e sentaram lá e falaram, Fogaça, a gente está querendo trazer uma franquia de um programa chamado Masterchef, que já tem em vários países. E a gente acredita que você seja um bom personagem, um bom jurado para compor. E aí conversaram comigo, eu falei, demorou,
Vamos ver, a gente foi um dia no Ateliê Gourmand aqui no Jardins, aí fizemos um teste, eu fui lá e falei, ó, se as pessoas vão cozinhar, eles vão trazer o prato, aí você fala o que você achou da comida e tal. Você avalia, né? Avalia. E aí, eu avaliei, tal, aí gravamos um dia lá. Tava bom? Não, não me lembro exatamente. Você já tava com os outros dois? Não, aí foi o seguinte, aí fizemos essa experiência no dia, e beleza, tchau, tchau, ele falou, a gente entra em contato, e passaram 3, 4, 5 meses, eu acho. Pô, já tinha e eu na correria, trampando, aí foi engraçado que um dia eu acordei de mim e falei, caramba, é aquele pessoal que gravou negócio comigo, teste, né? Os caras sumiram, aí naquele dia me ligaram à tarde. Fogaça, desculpa muito a demora, só que a gente estava enrolado aqui, então nós fechamos e a gente começa a gravar tipo semana que vem. A Dê falou, a gente também pegamos a Paola e o Jacquin. Você já conhecia os dois? Falei, já conheço, sim, do mercado. Você tem alguma restrição? Eu falei, não. Ele falou, então demorou. Então o time vai ser vocês três e a gente começa a gravar. E assim foi. Aí você tomou um Negroni pra comemorar. Lógico. Eu já quero. O Negroni tava lá na final, né? A gente tava presente. Tá, então, mas aí nesse primeiro programa, que o diretor veio e falou, não, Fogaça, tem que ser assim, sabe? Aí acabou a gravação, eu chamei ele e falei, então, ô Pato, seguinte, eu não sou ator de novela, não sou artista, eu sou um cozinheiro, eu tô trabalhando. Então eu não vou ser isso que você tá querendo que eu seja. Ele me olhou, falou, tá bom, demorou, então como vai. É que é, vai no seu feeling. Como é que é lidar com tantos participantes e lidar com o psicológico desses participantes e não se envolver? Porque a sensação que eu tenho como espectadora é que vocês têm uma frieza muito pensada para não se envolver com o psicológico daqueles participantes que estão lá querendo a vida, né? É uma oportunidade gigante de vida. Primeiramente, eu admiro as pessoas que entram no programa, principalmente cozinheiros profissionais. Rolou uma temporada profissional. Sim, que foi maravilhosa. Que ali você se expõe muito. Muito, né? Sim. Os amadores não tem nada a perder de uma certa forma, só tem a ganhar dependendo do desempenho. Mas, ao mesmo tempo, você está ali numa televisão aberta, com milhões de pessoas assistindo, você vai tomar uma chamada, você vai tomar uma bronca, você vai passar uma vergonha, você não vai saber cozinhar. Então, primeiramente, eu admiro as pessoas que participam do Masterchef. E esse lance da relação emocional, não tem, sabe por quê? Tem durante o programa, você vai vendo o desempenho de cada um, a dedicação, a postura, a conduta durante o programa, e você acaba falando, pô, aquele cara tem chance de chegar na final. Pô, aquele lá é legal. Então, você tem essa percepção, mas a gente não tem contato com eles. Ai. Acontece o seguinte, a gente chega lá na Band e tal, se arruma, vai pro estúdio, uhum. E aí eles sobem, tem a prova, é uma hora o relógio? É uma hora o relógio. Uhum. Com 40 câmeras em cima, os caras cozinhando. Acabou, eles vão embora. A gente não tem relação com eles durante 3 meses gravando o programa. Uhum. Encontra no corredor, grava o programa, fala. E a gente vai conhecendo nas participações, né? O cara cozinhando, que acabou, você juntou a galera pra tomar uma cerveja. Não existe isso. Não existe. Mas vocês já chamaram alguns participantes pra trabalhar? Você já chegou a chamar alguns participantes que você achou incrível como cozinheiro pra trabalhar em um dos seus restaurantes? Sim, tem um... Vou te falar que dessas 11 temporadas, passaram muitas pessoas, né? Alguns eu tenho relação com o Thiago, que é o major, que é o carioca, que participou, foi na revanche também. Uhum. Eu falo com ele meio que sempre, assim, que ele é um cara que ele tem uma conduta, uma postura muito legal na cozinha, um cara dedicado, estudioso. Uhum. Porque a maioria das pessoas, quando acaba o programa, aproveita um pouco da fama que tem. Sim, alguns participantes que são bons para televisão, então aproveitam aquilo, então, sei lá, de 100% ali, acho que 10, 15% realmente fica na cozinha e segue uma carreira. Sim. É porque muitos viram digital influencer. Falam sobre gastronomia, sobre. A gente faz isso muito bem também, mas
O Jacquin tem uma pegada mais assim, né? Ele já recrutou uma galera, sim, ele também já abriu, se você quiser aprender. Sim. E eu imagino que até vocês devem ter feito isso e provavelmente tem muita gente que declina, porque sim, não é a ideia, porque né? Eu quero ser acaba a celebridade, que é meio, eu não quero ser o tinha aquela faminha, que evento. Um pouquinho, né? Eu acho que tem muito chefe de cozinha ou cozinheiro que tem que se policiar, porque parece que agora é a profissional, como publicitário já foi, como o arquiteto já foi. Chefe de cozinha não é o cara que trabalha, que rala, que fica de domingo a domingo, porque o restaurante abre quase todo dia. É, sim, o cara que vai nos grandes eventos, que faz um pratinho ali. Justamente. Esse glamour da gastronomia é uma mentira, né? Você vê, pô, o programa, o cara lá, vê na revista uma foto, vê uma, né, uma matéria, a pessoa se ilude um pouco e acha que é só aquilo. Porque a verdade de uma cozinha, ela é pesada. Sim. Enquanto está todo mundo se divertindo, você está dentro da cozinha, você vai ter que recolher lixo, vai se cortar, vai se queimar, vai trabalhar num ambiente perigoso, de uma certa forma, porque a cozinha é um ambiente, sim, perigoso. Cadê o glamour aí, né? Não tem glamour. E eu falo para as pessoas, que você falou, a moda. A moda, ela vem, só que ela não sobrevive. Você pode ver, tem coisas que voltam retrô, né? Moda dos anos 80, uma roupa, uma calça. Então o modismo, de uma certa forma, ele não tem uma plenitude. Então, a pessoa que vai sobreviver na cozinha, que realmente é true mesmo, de verdade, está no sangue, aprendeu e vai ralar para poder conquistar o seu espaço dentro da cozinha. Muito bem. Legal. E Daniela, falar em parte boa da carreira também, na sua trajetória, você viajou pra caramba, tanto na Kimberly Clark quanto na BF. Quanto agora no Campari. Eu lembro que você cuidou aí, eu vi que aqui que na Kimberly Clark você viajava para 12 países, por exemplo. Pô, tem Nigéria, Guatemala, Nicarágua, China, Tailândia, Honduras. Agora, tem umas coisas exóticas. Tem Nova York, Milão, que você fica aí. Na verdade, eu era comissária de bordo. Esse é o bônus. Eu comecei a beber nas viagens. Hobby. Esse é um bônus da tua carreira, mas nessas viagens, nesses países todos diferentes que você foi, o que você aprendeu de mais bacana de hábito de consumo? Porque eu imagino que você deva viajar essa cultura dos outros países também. De hábito de consumo, mas coisas que você trouxe pra sua vida também. E coisas bizarras que te fizeram valorizar um pouco mais a nossa cultura, por exemplo. Acho que eu tive essa oportunidade de conciliar, tipo, o trabalho com uma coisa que eu adoro fazer, que é viajar. Então, um pouco o que você estava falando, né? A cozinha com a música. No meu caso, foi o trabalho com a viagem. E essas viagens sempre tinham o objetivo de entender o consumidor. Sim. E aí, como que você entende o consumidor local, né? Você entende o que ele come, o que ele compra, onde ele vive, o que ele gosta de fazer, quais são as motivações. Então, acho que isso é super interessante, assim. E aí, eu sempre tive essa vontade de, eu quero comer a comida local, não quero ir no restaurante internacional, eu, sim, quero comer a comida local do Peru, eu quero comer a comida local, enfim, da Tailândia, para você realmente entrar e ver a cultura de verdade. E ver a cultura um pouco de verdade, né? Então acho que, não sei, você me perguntou assim, não lembro se eu tenho um caso específico, mas eu acho que sempre é muito gratificante, assim, você tá exposto a outros, mergulhar nesse universo. Eu trabalhei nessa época que eu cuidava da América Latina, eu trabalhava com papel higiênico. Uhum. É uma categoria super divertida, né? Que se fala, nossa, e como assim? E a gente ia fazer pesquisa e entender. Mas não é bom também entrar muito a fundo e como o consumidor usa também, assim, né? É bom manter um distanciamento. E da gastronomia também, nessa história do papel higiênico. Tá ligado, Não, e aí, assim, eu descobri, pra mim foi inusitado, porque tem uma relação emocional, parece que é uma coisa super funcional, mas tinha uma relação emocional grande com a categoria. Uhum. Porque eu escolhi esse produto, porque eu não escolhi outro produto, eu cuidei de Neve, que é uma marca que... Sim, é a marca do papel. É de luxo, né? É uma marca de luxo. E aí as pesquisas a gente tentava entender as motivações, porque eu compro uma marca, porque eu não compro outra, o que eu busco nessa experiência. E eram divertidíssimas, né? Você tinha que ir lá, bom, eu uso... Se é número um, eu estou usando essa marca. Se é para uma outra situação, eu uso outra marca. Então, eu acho que é essa curiosidade de entender o consumidor e a empatia também, né? De você se colocar na posição do outro e sem muito preconceito, sem muita barreira, enfim. Vamos entender realmente o que acontece nesse mercado. Sim, sim. Acho que a China foi uma experiência interessante, gastronomicamente falando. Né? Porque você foi para os insetos? No Japão também tem insetos.
Mas assim, eu lembro que assim, todos os pratos que vinham, primeiro a gente não conseguia traduzir muito bem, né? Então, enfim, era o idioma, você não entendia, e ah, vamos arriscar. Aí chegávamos e falávamos assim, bom, ah, vamos experimentar. O que, que é isso? Que é isso? Isso é vertebrado ou invertebrado? Eu tenho um amigo que está numa agência lá na China, e eu encontrei ele em Cândido outro dia, e ele falou assim, por favor, se você for me entrevistar, não pergunta nada sobre carne de cachorro. Então eu não vou perguntar pra você, mas eu pensei se... Você viu como... Eu tava em Cannes outro dia, encontrei um amigo... Não, mas talvez a carne de cachorro até passe despercebido se você não sabe que é de cachorro. O difícil é você pegar um inseto e botar ele inteiro na sua boca, como um tipo salgadinho. Eu tenho curiosidade. Mas eu comi também. Ele falou, né, o que você traz pra vida pessoal, eu acho que tem uma coisa interessante que é o contexto. Né? Então, assim, hoje eu acho que a gente tem que sempre entender o contexto, né? Antes de julgar ou antes de querer... Sim. Qual é o contexto que claro as pessoas que vivem, qual é aquela... E aí você entende melhor as decisões que os consumidores tomam. Comportamento total. O Bob Cuspe está desesperado aqui. Porra, Fogaça, não sei o que lá, ele já é chefe desde o hot dog, não sei o que lá. Fala do Oitão, a gente até já tocou o Oitão, mano. Você chegou atrasado, mas a gente também vai falar um pouquinho mais sobre a carreira musical. Quando ele, será que ele um dia larga a cozinha e fica só no vocal? A gente vai descobrir. Antes disso, chegou a hora de tocar rock and roll aqui no Rock Reclame. A gente já que tá falando desses, dos aperitivos, né, dos amargos, dos famosos bitters, o amargo no retrogosto. Vamos de Placebo com The Bitter End e a gente já volta aqui. Amo. Nossa, até que enfim você teve uma escolha boa que não era a Kings of Leon. Você tá muito clichê, mano. Você tá muito clichê. Você tá ficando velho, tá ficando clichê. Eu tô ficando velho. Um abraço pro Juarez Júnior que entrou aqui com a gente também. O Eduardo Campos mandando um beijo pra Daniela Paula. A Andréa Miada aqui, cozinhar com música é muito bom. O Eduardo Campos me perguntou, cadê o pai Julião? Aham. Ó, pessoal conectado aqui. Temos vídeos também de Campari, Emerson? Claro, a gente tem um trecho de um curta, um desses curtas aí para comemorar o centenário do Negroni, que é o Winter in Red. Vamos assistir um trechinho para você ter uma noção. Aliás, depois vale do nível de YouTube, produção. Que é uma... Todos eles são é muito lindo, bem feitos. Né? É lindo mesmo. I've seen you. Really? Yeah. What's your name? Anna. Nice meeting you. Nice to meet you. I just wanted to say I really love how you sing. Thank you. Do you sing as well? Yeah. I mean, I like to one day. Well, it's all about the passion, Anna. Thank you.
Interação, né? Pois é. Então, cara, se você gosta de bom conteúdo, se você ficou interessado nessa, tem a Killer in Red, tem várias histórias da Campari. Esse curta mesmo, a gente tem aí mais ou menos 3 minutos, mas o curta tem 11. Então, se você curtiu, dá uma olhada. Entra lá no YouTube, você vai colocar o nome, você pode assistir esse e outros mais, que vale a pena. Puta produção. São histórias muito bem contadas. Se você curtiu, então curta. Então curta. Se você curtiu, curta. Compartilhe o curta. Pois é. Então, teve essa pergunta aqui do Renato, que ele tinha perguntado para o Renato Teodoro, perguntou se você já acompanhava os outros programas, e você disse que... Não acompanhava. Respondi. E é bom que mantém a essência. Vamos voltar para o rádio e a gente termina esse papo. Chegou a hora do momento. Parabéns, olha só, a Natália Rodrigues vai falar. Você está falando, já. Hoje eu estou, ultimamente eu ando falando. Quero manter meu emprego ano que vem. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 22 horas 10 minutos, indo para o último e derradeiro bloco aqui nesse papo com Henrique Fogaça, chefe de cozinha, figuraça aqui com a gente, e Daniela Paula, diretora de marketing do Grupo Campari no Brasil, dando uma aula para a gente também de gastronomia, bebidas. O papo tá muito bom, então se você chegou agora, acompanha aqui e entra lá no facebook.com/programareclame também, manda a sua questão, que a gente, na medida do possível, bota você aqui pra dentro. Inclusive, é o momento dela agora, pra ela se expressar, dar as nossas queridas dicas, e é a hora do Nath de Escola. Nath de Escola. Rock Reclame. Ela é muito operativa. Natália Rodrigues, o que você descobriu essa semana? Eu descobri um filme que inclusive está concorrendo, indicado ao Globo de Ouro, que chama História de um Casamento, que conta a história de um casal que é estrelado por Adam Driver e Scarlett Johansson, que eles estão incríveis, por sinal. Conta a história desse casal que está se separando. Ele é um diretor de teatro, ela é uma atriz, e eles começam a querer caminhos diferentes, tanto profissionais quanto pessoais. E aí é um filme que você começa rindo e quando você vê, você já está aos prantos. É inspirado na vida do próprio diretor, o Noah Baumbach, não sei muito bem pronunciar, até tentei, mas não sei. É inspirado na vida dele, eu acho que ele tem grandes obras e é uma das melhores obras dele, está concorrendo 6 Globo de Ouro, né? E melhor filme, melhor atriz, melhor ator, melhor atriz coadjuvante, melhor roteiro, melhor trilha sonora. Alguma coisa boa deve ter, né? É muito incrível, vale muito a pena. Eu passei por ele. Agora, eu tava... confesso que se você é casado há muitos anos, meu querido, e tá num processo de me separo, dúvida. Não me separo, nem aperta o play. Nem aperte o play, porque você vai se separar. Bom, a gente tá na Netflix. Amor, vamos ver o irlandês? Estreou essa semana. Vamos pro irlandês. Não percam, é incrível. Muito bem. Tá na Netflix, disponível Netflix, original sim. Netflix. Voltando pro papo com Henrique Fogaça e Daniela Paula. Fogaça, a gente tava falando aqui dos seus restaurantes. O Sal foi o primeiro que te tirou do banco e te levou pra gastronomia. Ah, o primeiro foi o Rei das Ruas. Rei das Ruas. Eu tive uma perua Kombi. Raiz, que ficava aqui na Augusta Parada. Isso faz quanto tempo? Isso foi em 2003. Você era bancário nessa época? Era bancário. E aí foi? Tava saindo do banco. Isso que te tirou do expediente. Foi. Fiz um acordo com o meu gerente lá. Falei, o Marola... Vou pegar uma combosa e... Não, na verdade tinha um sócio que comprou a Kombi. E aí eu comprei uma mesa de inox, um moldador de hambúrguer, um freezer, uma moto. Com o dinheiro que eu peguei do banco. Demais. O dinheiro que eu peguei do banco parece um assalto, né? É. Certo? Eu peguei o dinheiro, do banco lá, vai ver os malotes. Da Kombi pro Sal foram quantos anos? Foi. Da Kombi pro Sal foi um aninho. Ah, nossa! Foi rápido. A Kombi foi. A Kombi durou 6 meses. Por inexperiência minha e do meu sócio, aí um belo dia teve uma treta entre o chapeiro e a gerente. Parece coisa de filme, né? Casa de papel. Reality gastronômico. E aí acabou a Kombi. Aí o que eu fiz? Falei, bom, eu tinha mais uma graninha guardada, né? Falei, o que eu vou fazer agora? E aí eu saí batendo perna pela rua. Aí eu criei uma marca chamada Fogar,
que eu tatuei até, que era essa panela. E eu saía, na época tinha umas lan houses, vocês lembram disso aí? Sim. Ainda existe isso. Existe aqui na Augusta. E aí eu fazia um bolo, uma mousse de chocolate, alguns lanches e saía oferecendo nas lojas de express e nas lan houses. Então, pra quem acha, fala o cara no Masterchef e tal, glamourzão. Né? Não pra caramba. Como é que você lida com essa coisa, a celebridade das pessoas hoje em dia parar pra tirar foto, pedir autógrafo, ter milhões de seguidores? Eu lido bem com isso. Eu sou uma pessoa muito pé no chão com as coisas, com minha vida, na verdade. E sei lidar. Sei lidar. Às vezes tem situações, as pessoas invadem de uma certa força. Né? Às vezes, muitas vezes. Eu estou comendo, estou num restaurante comendo, acabou. A pessoa chega e fala, ó, Fogaça, eu não queria te atrapalhar, dá pra você fazer Mas posso tirar o gato da sua boca? É um vídeo, essa frase, eu não queria te atrapalhar, meu querido, você já atrapalhou. Você já atrapalhou. Mas isso eu tiro de letra também, porque eu sou muito grato a tudo que, pela minha verdade, pelo que eu passo na televisão, o tanto de pessoas que eu inspiro na gastronomia. Então, só agradeço a Deus. A gente estava fora do ar e eu tinha te fiz uma pergunta que eu acho que eu queria que você falasse no ar. Como é que você dá conta de tanta coisa? Você tem milhões de restaurantes, você tem uma banda de rock, você tem a sua vida pessoal, suas filhas. Como é que você dá conta de tudo isso? Eu perguntei se você dormia, você falou pouco. Eu falei, eu durmo pouco e eu tenho pessoas realmente que vestem a camisa, são comprometidas, determinadas e seguem o que eu quero, né? O padrão que eu quero das coisas. Eu sou uma pessoa muito acelerada, sou ligado no 220. Então eu procuro pessoas que tenham o mesmo ritmo e que acompanhem o ritmo e a caveira no coração, né? E é fácil pra você delegar, por exemplo? Porque é um problema pra muita gente, assim. Não, sair o prato do meu eu jeito. Eu sou muito legal pra trabalhar, velho. Eu sou muito família, tamo junto, vamos aí com todo mundo. Mas não dá mancada. Tipo assim, ó, mano, é assim, você vai picar a cebola assim, beleza? Tá? Se eu viro as costas e o Walter tá picando assim, aí ele vai... Vai rodar. Vai tomar, vai dar uma rodadinha. Mas confiança é tudo. É tudo. É. Daniela, falando um pouquinho da parte estratégica, que é fundamental hoje para qualquer trabalho criativo, de comunicação e etc. A gente falou aqui um pouquinho que você dirige o marketing do Grupo Campari. Obviamente, a primeira marca que vem em mente é Campari, porque está no nome do grupo. Mas a gente falou de várias outras marcas, né? Sky, Bulldog, até Dreyer, Cinzano, etc. Como é que você consegue trabalhar no posicionamento que, ao mesmo tempo, está pensando num super projeto artístico para Campari, tem que estar pensando como que você faz a campanha pé no chão, botecão para algumas outras marcas, assim. Como é trabalhar na comunicação com tanta coisa diferente? Acho que essa é a parte gostosa, né, do trabalho, da gente navegar e trafegar em vários universos. Mas acho que até puxando aqui um gancho do que o Fogaça estava falando, eu não faço nada sozinha, né? Então, eu tenho um time excelente, então acho que tudo começa com um bom time, né? E eu sou mais o maestro ali de orquestrar aí essa galera toda pra gente fazer o que tem que ser feito. Mas acho que o ponto principal é você conhecer o seu consumidor, né? Então, assim, quando você conhece bem, obviamente que o consumidor hoje que tá tomando Negroni num bar super legal em São Paulo é diferente do consumidor que tá tomando Dreyer, e cada um tem a sua particularidade, e a gente tem que realmente conhecer para poder conectar com ele da melhor forma. Então acho que tudo começa com um bom entendimento do seu mercado, do seu consumidor, e encontrar a melhor forma de falar, que eu acho que esse é o maior desafio de marketing do futuro, né? Assim, como se comunicar, porque campanhas tradicionais já não funcionam mais. A gente vê hoje esse boom dos influenciadores, das redes sociais, mas eu acredito muito que daqui 5, 10 anos vai ser tudo vai estar bem diferente. Completamente diferente. Né? Eu vi um estudo que saiu há pouco num jornal inglês falando que agora existe os logged off, né? Que são os desconectados. Então são millennials ou essa geração Z, que ou estão saindo das redes ou não, nem entram nas redes sociais, porque eles falam
eu quero minha privacidade de volta, eu tô cansado dessa pressão que alguém coloca alguma coisa, uma foto, se eu não, no segundo seguinte eu não dei um like, se eu não fiz um comentário, é porque eu tenho um problema com você. Então, assim, tem uma tendência e estudos que mostram que muito provavelmente no futuro a gente não vai, as redes sociais elas não vão ser o que elas são hoje. Uhum. E aí eu acho que para as marcas isso é um grande desafio. Sem dúvida. A gente está migrando muito, né, os investimentos atrás das redes sociais. O investimento em pesquisa deve ser grande, né? Tanto para entender que caminho esses caras estão tomando, esse consumidor, com tantas marcas diferentes que vocês têm no portfólio, quanto para entender os próximos passos de comunicação mesmo, de modo geral, né? Exatamente. E acho que cada vez mais a gente tenta investir mais em pesquisas que são menos para testar se o que eu estou fazendo funciona ou para medir o que eu fiz no passado, então é olhar mais para o futuro e olhar menos para o passado, né? Mas em pesquisas que tentam antecipar as motivações dos consumidores, enfim, as pessoas compram e buscam o quê, por que motivo. Uma mesma pessoa, pensa você, né, como consumidor. Um dia, quando você está num churrasco com os amigos, você talvez queira beber alguma coisa, mas se você está num jantar com a sua família, ou você sai com um grupo de amigos em outro lugar, você está buscando um outro produto. E a mesma pessoa, né? Sim. Só que dependendo do lugar que ela está, ela tem motivações diferentes. Então a gente tem que realmente cada vez entender um pouco mais o que motiva as pessoas para poder entregar a melhor proposta. Sem dúvida, sem dúvida. O Fogaça, eu sei que a gente está acabando daqui a 5, 10 minutos no máximo e você já vai sair correndo aqui para tocar hoje e tal. Sim. E aí eu queria saber, você contou um pouquinho da história de como você começou, da música, que foi antes da gastronomia, etc. Eu queria saber hoje o quanto isso toma seu tempo e o quanto você se dedica realmente, tanto ao Oitão quanto ao projeto paralelo, tocar com os amigos, cantar, quanto isso faz parte da sua vida. É uma fatia não tão grande. Então eu parei com o Oitão ano passado, uhum, por divergências entre os músicos. Não foi a chapeira não, né? A chapeira e o gerente. Não, mas agora eu já estou com um projeto, eu chamei outras pessoas e a gente vai voltar com o Oitão em 2020, daquele jeito, os dois pés. Carregado. Enquanto inclusive isso, dia 18 a gente vai gravar um videoclipe. Agora. Lá na Mooca. Porra, meu. Uma casa. Música. Falando onde, um pouco da situação no Cadillac no bar do Tatá, meu truta. Tatá, meu vizinho de porta, cara. É mesmo? Coincidência, literalmente. Mentira. Abra a porta, sai na cara do Tatá. É mesmo? Pois é. Pai recente. Então, pai recente mesmo. Pois é. Há dois meses Cadillac, a filhinha dele. Sou suspeito pra falar, eu acho que o Cadillac, no mínimo, entre os três melhores hambúrgueres de São Paulo. Legal demais. Sou bairrista pra caramba, como todo moquense. Uhum. Mas eu... Então a gente vai gravar o videoclipe lá, demais. Dia 18. Pegada super rock and roll também, do espaço. Caminhando pro final do programa, vocês já deram uma prévia sobre isso, a gente sempre finaliza com algo parecido com essa história, mas assim, eu queria saber qual é a principal experiência que vocês tiveram, assim, alguma coisa que marcou muito de acesso, de conhecimento, de vivência, alguém que conheceu o lugar, etc, que se você tivesse continuado no banco, por exemplo, não rolava, e se você tivesse uma outra profissão, Daniela, também não tinha. Teve alguém que você conheceu, um lugar que você foi? Eu acho que tudo que eu falei, pra vocês antes, essa relação com as bandas, com o Mark Ramone, de ir pra Nova York, conhecer o apartamento do Joey, do falecido Joey Ramone, com o pessoal do Exploit, com todas as bandas. Se eu tivesse no banco, eu não teria esse acesso. Porque eu tive esse acesso quando eu tinha o Sal, eu conheci o Matias, que é um alemão que morou 30 anos no Brasil, uhum, e ele era empresário da Smith, um monte de banda. E aí eu fiquei sócio dele, que eu tive durante 4 anos, um bar em cima do Sol que chamava Admiral's Place. Uhum. E aí, graças à gastronomia, que eu conheci o Matias, porque ele era um restaurante comer, nós ficamos sócios, enfim. E eu vivi tudo isso com a música. E ele foi um pilar fundamental para trazer todas as pessoas que eu conheci. Demais. Aliás, a primeira vez que eu fui no Jamile, no seu restaurante aqui no centro, não foi para comer, foi para ver o Matt Sorum, baterista do Guns N' Roses, tocar ali no rooftop também. Sim. Você leva os caras para dentro de casa, seja para comer, seja para fazer uma bagunça musical também, né? Você Total. Continua tendo essa conexão. Total.
E você, Daniela, teve alguma dessas viagens incríveis ou alguém, alguma grande personalidade, alguém que você era fã e conheceu por causa da profissão? Ah, eu acho que, assim, de baixo pronto não vejo ninguém assim, especial, mas eu acho que tem um pouco... Eu gosto de pessoas, né, e de entender as histórias das pessoas, entender a vida delas. Então, eu acho que hoje, trabalhar em marketing me proporciona muito isso. E aí são coisas que você vai trazendo, parece meio que um quebra-cabeça, né? São pecinhas que você vai trazendo para sua vida. Então, uhum. A gente vai muito na casa das pessoas para fazer estudos etnográficos. Não é, chamar num grupo aqui e perguntar. Não, é viver. O que você come? Vê se na geladeira do cara. Deixa eu ver, abre sua geladeira. Que enfim, legal. A gente já fez estudos também com, né, com classes sociais diferentes. Então, você... ter essa vivência mesmo do dia a dia, acho que a gente costuma falar que é colocar os sapatos do consumidor. Fora aprovar a campanha do Jotalhão, né? O elefante da vender Sica. Papel higiênico. Isso também. Foi nos primórdios, né? Acho que uma das primeiras marcas que eu trabalhei, sensacional. E aprovar a campanha também com o Janequini, com o Alfredo também. Você tem umas histórias, né? Você tem umas pérolas na carreira umas também. Essa foi bem interessante quando a gente convidou o Janequini para ser o Alfredo, né, de neve, porque tem toda essa história do Alfredo, aí chegou um dia que a gente falou, a gente precisa renovar o Alfredo, aí começou, vamos trazer o Brad Pitt, aí você falou, gente, jura mesmo? É isso mesmo? É isso, tem verba. A gente começou sonhando alto, e, enfim, mas foi super bem também com o Janequini, aí eu mandava fotos, ainda não tava tanto nessa época de, né, eu acho que o Instagram nem existia, mas eu mandava foto para minhas amigas, olha só, tô aqui nessa filmagem, todo mundo, nossa, quero seu trabalho. Muito divertido. Fica história pra contar. Muito bem, vamos encerrando o nosso querido Rock Reclame, hoje a gente vai encerrar com música, então queria antes de tudo agradecer muito Henrique Fogaça, chefe de cozinha, motoqueiro. Bancário. Daqui a pouco o banqueiro tá mais perto agora, com todos esses negócios aí. Prazer enorme ter você. Muito obrigado. Obrigado a todos. Muito bem. Daniela Paula, diretora de marketing do Grupo Bancário. Próxima vez tem que fazer um bancário, né? Fechou. Nosso Negroni. Encontra num bar, de repente, num dos restaurantes do... Tomar um Negroni. Nossa, vai ser maravilhoso. Eu durmo no banco. Já vou mandar um invite aqui. Natália Rodrigues, muito boa noite, muito obrigado. Boa noite a todos, obrigado pelo programa de hoje. Emerson Souza, muito obrigado. Isso, muito obrigado Fogaça, muito obrigado Daniela. Obrigado, e mano. Muito obrigado a todo mundo do Facebook aí que participou assiduamente. Pois aí. É, uma galera pesada. Walter Magno, Renato Teodoro, que mandou várias Isabel perguntas. Isabel Mezancho entrou agora. A Yara Helena Guiar. Joilva Duarte. Pô, e uma porrada de gente aqui, ó. Obrigado muito a todo mundo que participou. Muito valeu, bem. Valeu! Henrique valeu. Do Carmo, muito obrigado. Obrigado, foi um prazer e ótima noite para todos nós. Boa, queria agradecer muito a Lab 3TV que faz as transmissões ao vivo pra gente lá no facebook.com/ programa Reclame, também no Facebook da Kiss, grande Marcinho Bertolone, Pedro Viana, nosso diretor-geral Roger Garcia, nosso produtor Alen Lins, Iracema Plante está aqui com a gente hoje aqui, mãe do nosso querido Emerson, Chico Carindé, toda a galera ali também. Os aniversários da semana, esse momento tão feliz, grande beijo para o Jean Forrer, Débora Bacalchuk, Wilson Júnior, Rosana Meixeira, o William Cândido, o Renan Zavanella e Natália Rodrigues. Hey! Que... Hey! Terça-feira que vem tem mais, às 9 da noite ao vivo. Até lá, tchau. Um abraço, fica com Me First and the Gimme Gimmes, Nothing Compares to You. E a gente já volta semana que vem. Tchau.